acho que as mulheres, cada vez mais, elas estão se assumindo, estão mais libertas. Eu acredito muito no, em poucos detalhes, um cabelo mais natural, uma coisa mais messy, podrinho até, um pouco mais de frizz. Para criar essa textura, eu criei uma técnica bem específica, onde eu torço um pouco a mecha antes de enrolar, antes de envolver no Babyliss. Isso faz com que ele não fique tão anelado. Com isso, cria uma textura um pouco mais tremida, um pouco mais lembrando um cabelo real. É importante ter sempre um aliado, um spray de fixação, um spray de brilho.